é sempre bom ter uma palestra dessa, poder aprender um pouco mais, a poder lidar com o nosso dinheiro. Graças a Deus tive uma felicidade de subir ano passado, poder estar renovando o contrato, tá podendo pegar um pouco de dinheiro assim. Então eu queria saber para poder ter esse investimento para mim também, pessoal, para minha família, para na frente não passar nenhum aperto assim. Nossa carreira é uma carreira muito curta, vai de 15 a 20 anos, de repente não tem lesão ou não. Então a gente tem que saber mexer melhor com isso aí, cara. Acho que é bem-vindo essas palestras assim, é bem importante, tem que prestar bem atenção para poder saber lidar com o nosso dinheiro. Os jovens que estão começando a ganhar seus primeiros centavos, seus primeiros salários, terem a noção exata da importância de economizar, já que a carreira é uma carreira extremamente curta e que eles precisam sobreviver e ajudar suas famílias ao longo da vida. Muitos terão a felicidade de migrar para outras profissões, mas outros não. Então, a importância de fazer uma reserva para o seu futuro, né, para a sua aposentadoria. Olha, foi uma enorme surpresa, até pela minha dificuldade com a bola, né, como eu falei aqui. Eu acho muito bacana o trabalho com esses jovens, porque pode impactar muito a vida deles, mas eles, muitos deles se tornarão modelos a serem seguidos por uma quantidade muito grande de outros jovens brasileiros. Então é muito bacana quando você vê um atleta que sabe efetivamente cuidar da sua vida, que sabe se inserir de forma correta na sociedade. Eu fico muito orgulhoso de estar trabalhando com eles, né, pelo impacto na vida deles e pelo impacto que eles podem provocar na sociedade. Eu acho que foi um trabalho maravilhoso.